Juízes discutem em Natal novas formas de aproximar a justiça do cidadão. Esgoto que corre ao ar livre prejudica moradores e comerciantes da Zona Leste de Natal. Um projeto de lei quer deduzir do imposto de renda os gastos com o empregado doméstico. Contadores de todo o Nordeste fazem um show, cantadores de todo o Nordeste fazem um show de cultura popular em Mossoró, cidade junina. E quatro atletas potiguares disputam a partir de hoje em São Paulo o troféu adulto de atletismo. Bom dia, Rio Grande do Norte, desta quinta-feira, 16 de junho, está no ar. Já pensou poder deduzir do imposto de renda os gastos com empregado doméstico? Uma ONG do Rio de Janeiro está coletando assinaturas em todo o país para levar a proposta ao Congresso Nacional. Em Natal, a coleta começa hoje. Bom, e eu vou conversar aqui no estúdio com o presidente do Instituto do FGTS Fácil do Rio de Janeiro, Mário Alberto Avelino, que está exatamente comandando essa coleta. Bom dia, doutor Mário. Bom dia, Mário. Bom, exatamente como é esse projeto? O projeto é que o empregador doméstico que assina a carteira da empregada, recolhe o INSS e depositar o fundo de garantia, que hoje é opcional, ele terá o direito de pegar toda essa despesa durante o ano e abater na, para achar renda líquida e calcular o imposto de renda. Então, ele pagará menos imposto e esse imposto será canalizado no imposto social, que é o INSS e o FGTS, que beneficia o empregado com aposentadoria, seguro-desemprego, garantia de seguridade em caso de afastamento, doença. Atualmente o FGTS não é obrigatório. Não é obrigatório. Caso. E em momento algum o projeto pretende torná-lo obrigatório. Ou seja, quem beneficiar o empregado com o fundo de garantia terá o benefício da dedução do imposto de renda. No caso, as duas partes são beneficiadas. Eu diria que quatro partes são beneficiadas. O empregador, a empregada, o governo, porque vai aumentar a empregabilidade, e a própria sociedade, porque a sociedade ela vai ter pessoas mais dignas, se sentindo mais respeitadas. E o senhor está tentando arrecadar assinaturas? É isso para esse projeto? É, para a pessoa participar desse projeto, basta entrar na internet, há um portal, que é o www.fgtsfacil.org.br/doméstica. Lá eles podem imprimir esse formulário, e que no espaço lá tem a pessoa assina e encaminha pelo correio, tem o endereço da ONG. Então, a campanha nacional, porque a Constituição brasileira ela prevê que a sociedade pode encaminhar um projeto de lei, mas para isso ela tem que ter 1% de assinaturas do eleitorado nacional, que equivale a 1.218.000 assinaturas, e em pelo menos 5 estados nós temos que ter 3% dos eleitores. E acreditamos que Natal vai ser um desses 5 estados. Contamos... E o senhor está viajando todo o país tentando regimentar essas assinaturas? Sem dúvida. E isso daí é conscientizar a população que é importante. Qualquer pessoa a partir dos 16 anos de idade pode assinar um projeto, um abaixo-assinado, porque ele já pode votar. Então não é somente o empregador ou a empregada que são beneficiados que podem assinar. Qualquer cidadão, qualquer pessoa com a idade, a partir de 16 anos pode assinar. O senhor não teme encontrar resistência das pessoas por questão de... As pessoas já acham que tem que pagar tantos impostos, tantas coisas e mais um? Não, pelo seguinte, falta ao empregador doméstico a conscientização que é muito mais barato ter um empregado dentro da lei do que fora da lei. Hoje em dia, está entrevistando um representante do judiciário, o número de ações trabalhistas de ex-empregados contra empregadores tem aumentado muito. Esse é um aspecto. Existe um aspecto que o empregador desconhece. Quando a empregada ela vai ter neném, aqueles 4 meses, quem paga a previdência? Se ela adoecer, se ela ficar afastada, isso é um lado. Então, tudo isso é benefício, principalmente o benefício de ter uma empregada num tempo maior, que é uma profissão muito, um profissional muito difícil, pela questão confiança. E do outro lado, o respeito à dignidade mínima a um trabalhador, que é a seguridade previdenciária, dele poder falar, bom, e se acontecer alguma coisa comigo, como vão ficar meus filhos? Então, acho que esse respeito mínimo, e a grande empregadora doméstica no país é a classe média, que são trabalhadores também. Então, se eles têm esse benefício, por que não dá o benefício mínimo, que é a seguridade previdenciária, o direito à aposentadoria, que todo mundo vai se aposentar, todo mundo vai ficar idoso um dia e precisa da segurança. Bom, quem quiser mais informações, entrar nesse mesmo site? Sem dúvida. Inclusive, é importante destacar que essa campanha é objetiva. 4 pontos.
erradicar o trabalho infantil no emprego doméstico, chegam a quase 400 mil crianças no país, erradicar o trabalho escravo, por incrível que pareça, hoje 37 mil empregadas no país trabalham sem salário para troca de alimentação, moradia e vestuário, justiça tributária para o empregador doméstico, que é discriminado, porque a empresa pode hoje descontar e o empregador não. E, principalmente, inclusão e justiça social para o trabalhador doméstico. O senhor pode repetir o site, por favor? www.fgtsfacil.org.br/doméstica. Ok, doutor Mário, muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço a atenção. Aqui muito no obrigado. Bom Dia.